Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje você que tem interesse em comprar um imóvel aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, acaba de ganhar R$700 mil de desconto. Tem uma oportunidade aqui nunca vista aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Eu vou te mostrar um apartamento de 4 dormitórios com 2 boxes, um apartamento duplex a 50 metros da rua coberta aqui, dessa maravilhosa rua coberta aqui. Gente, preço de 2 dormitórios, você investidor vai se apaixonar. O primeiro que vier olhar, o primeiro que ligar vai comprar esse imóvel. Realmente é ocasião, oportunidade, motivo, outro negócio. Então, meu caro, deixa eu te dizer algo que vai te desafiar agora. Esse imóvel que eu vou te mostrar, ele rende para você mais de R$200 mil por ano. E é o melhor negócio hoje aqui da Serra Gaúcha. Vem comigo, não perde, que esse vídeo é especial para você. Então tá, gente, sejam todos muito bem-vindos ao seu apartamento, à sua cobertura duplex em Gramado, na Serra Gaúcha, juntinha da rua coberta, meu cara. Como eu falei no vídeo inicial aqui, você está ganhando R$700 mil de desconto. São 181 metros só de apartamento, mais 30 metros praticamente de box duplo, 2 garagens. Preço de ocasião. Você investidor, deixa eu te dizer, tá? Esse imóvel vai te render quase R$200 mil por ano de locação por temporada. Faz assim, ó, dá uma pesquisada no Airbnb, vê quanto custa um apartamento para 12 pessoas. Esse apartamento comporta 12 pessoas sem colocar espaço no colchão em lugares que está disponível. Então, deixa eu fazer esse tour, preste atenção nesse belo negócio que pintou para você. Oportunidade, dá uma vez e passa. Feliz é aquele que aproveita as oportunidades da vida. Olha só, Living Star, grande, lareira a lenha. Aqui a gente tem uma sacada, gente, ó, virada para o norte, para o nascer do sol e o pôr do sol. Praticamente sol aqui e ventilação o dia inteiro. Sacadinha maravilhosa aqui norte, ó, para você comer aquela bergamota no sol se você quiser. Aqui à minha direita a gente já acessa a cozinha. E que cozinha, gente! Olha o tamanho dessa cozinha aqui, gente, ó, com móveis de laca, meu cara. Olha só, isso aqui é laca. Olha que lindo, ó. Tudo bem conservado, gente. Tudo extraordinariamente caprichado essa obra aqui. Deixa eu te dizer, gente, cozinha e área de serviço estão tudo aqui, tá? Aqui é a parte da pia, os armários, a bancada. Aqui atrás de mim, gente, ó, área de serviço, tá? Junque aqui da água quente. Aqui vai máquina de lave seca. Tem uma pia ali. Gente, apartamento tem muito potencial. Olha, quando acabar esse vídeo, você entra em contato logo, porque esse imóvel vai vender. É uma barbada, gente. Não é aquela Black Friday, tudo pela metade do dobro. Gente, oportunidade única, documentação em dia. Valor de condomínio R$830 e IPTU R$2.800 por ano. Aqui a gente tem um home office, mas você pode transformar em quarto, fechando isso aqui, tá, gente? Espaço para botar a sua bancada, tá aqui, a sua escrivaninha. Aqui a gente já tem um radiador, gente. Aqui outra janela norte. Note que praticamente não tem luz no apartamento e ele tá bem iluminado. Aqui tem um corredor que acessa o banheiro aqui social, tá, gente? Aqui tem um sensor, gente, ó, que ele tá meio ansioso, qualquer coisinha já ali, ó. Olha só, ele tá que nem um corretor pra vender. Aqui a gente tem um baita de um banheiro social, tá, gente, ó. Todo de travertino, box grande, espaçoso, chuveiro a gás, gente. Box mais top que
dos hotéis aqui. E aqui, meu cara, olha que sensacional, vamos te mostrar aqui agora. Aqui a gente tem o segundo dormitório, já com guarda-roupa, gente, guarda-roupa fina, gente, ó, nobre. Não se acha um cupim, madeira nobre, não se acha um defeito, por mais que seja um pouquinho mais antigo. Espelhão aqui, gente, maravilhoso, ó, olha só. E aqui, meu cara, deixa eu te mostrar, tapete tá aqui, tá, gente? Aqui tem uma, houve uma infiltração aqui, já foi corrigido o telhado, eu vou te mostrar, já foi pago, não tem chamada extra, falta só o novo proprietário dar uma pintada aqui, que inclusive o corretor pode te ajudar e te auxiliar nisso. Ó, gente, lá está a rua coberta, gente, lá na frente, lá, ó, a Catedral de Pedra, localização mais que privilegiada, meu caro, isso aqui é uma localização nobre para você, investidor que gosta de trabalhar com locação de temporada. Mais de 200 mil por ano você pode tirar aqui, meu cara. Só mobiliar isso aqui, deixar prontinho. Inclusive, deixa eu te falar sobre a mobília. A gente tem uma parceria aqui, gente, com uma empresa aqui que você pode mobiliar e decorar em torno de 200 a 250 mil. Mobiliado e decorado, repaginado, tirando umas infiltrações que tem aqui, você vai estar prontinho. Esse imóvel vale 3 milhões e 200 mil reais, tranquilo. Ainda por 3 milhões e 200 mil reais, vai ser o metro quadrado mais barato, mais próximo da rua coberta. Vai ser o imóvel mais barato com 4 dormitórios, com 2 boxes. Ó, coberta lá. Aqui é a posição oeste, ele é oeste e norte. Então no inverno aqui é maravilhoso você aproveitar o sol. Aqui tem um guarda-roupa também, gente, eu vou te mostrar ali. Aqui então a parte do banheiro dessa suíte, esse é o terceiro dormitório, vamos dizer assim. E agora deixa eu te mostrar aqui, olha só, gente, ó, espelhão aqui, maravilhoso. Isso aqui tá tudo em dia, gente, ó, é um móvel antigo, mas tá bem cuidado, bem conservado, gente. Aqui o piso tapete para você andar de pé no chão, que sensação maravilhosa, né, gente, poder ficar em casa de pé no chão, sem mesa, sem nada, aquele frio pegando, sabe, aqui na serra, neve descendo, você caminhando de pé descalço, comendo chocolate quente, é maravilhoso, né? Agora vamos subir aqui, quero te mostrar a parte de cima comigo, sem corte da cinematografia. Subir em escada mesmo, gente, olha só que salãozão maravilhoso tem aqui. Aqui a gente tem umas caras boy, duas caras boy. Aqui a gente já tem uma, como é que chama? Salamandra, acho que chama, fogão de ferro fundido. Ó, aqui tem uma vista também linda. E olha o detalhe, gente, ó, tudo telha nova, foi tudo feito já, não tem chamada essa no condomínio. Aqui a gente acessa então o quarto dormitório. Aqui tem um banheiro social para esse nível de pavimento. E aqui o quarto dormitório com uma claraboia, luz natural, gente, ó, também. E tem mais uma área aqui, que é a minha área favorita, gente, a área que todo gordinho gosta, a área do churrasco. Todo gordinho gaúcho gosta, o espaço gourmet. Olha só, gente, ó, um mega balcão aqui, americano, todo de madeira nobre, tratada, gente. E essa churrasqueira de 1,20 m, nunca foi usada, meu caro, novinha. Olha só, novinha. Além de tudo isso, você tem mais essa mega área aqui, toda de vidro, com persiana para você fechar se quiser. E daqui nós temos uma visão panorâmica, gente, para a cidade de Gramado. Rua coberta, já tá até com telinha para você cuidar da segurança dos seus filhos, dos seus netinhos. Ó, rua coberta tá ali, catedral tá ali, McDonald's tá ali na frente, que mais? A rua torta tá mais ou menos 1 km daqui, você faz tudo de a pé, meu cara. Oportunidade única, bater no seu feed, não perde esse negócio, vale muito a pena. Não existe outro imóvel nesse preço, nessa localização. Se fosse você, entrava em contato agora mesmo. Eu faço questão de te atender. Entre em contato, você vai ter um excelente lucro na revenda ou na locação de temporada. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues, te aguardo no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, se inscreve no canal. E Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço, gente. Até mais. Tchau.